A FT da Polícia Militar recebeu algumas ligações onde tinha um rapaz traficando aqui em Peixoto de Azevedo. A viatura no comando do sargento J. Ribeiro se deslocou até o local e pôde constatar que esse cidadão estava no bairro e com ele foi encontrado algumas paradinhas análogas à maconha e também a pasta base. Chefe, como que você se enfiou nessa confusão? Não, eu cheguei lá no barraco lá do gorila. A hora que eu cheguei, os homens já chegou lá também, já. Tipo assim, parecia que tu vinha era de carona, chegou e estava atrás. Na hora que eu cheguei, já veio atrás, já. E aquele bagulho, ele é de quem, pai? É meu não, senhor. É seu não? Você é de onde mesmo? Sou aqui do Peixoto. Daqui, nasceu aqui? Ó que cria de Peixoto de Azevedo, não conhecia. Nunca passou pelo informativo, não? Primeira vez. E pela polícia, já tem quantas passagens? Então nenhuma não, só uma vez só mesmo, só. Qual o artigo? Não, artigo não. Aí veio só de passeio? Só... Pegaram só eu com o Brau mesmo. Um Brauzinho mesmo só pra remédio. Aí, agora o Brau é remédio. Canabitiol o nome. Você é usuário? Sou. E aquela pasta base, aquele Brau ali, qual é o teu envolvimento com ele? Nada meu não, senhor. É não? Olha só. Podemos ver que estava aqui com ele. Esse aqui, que ele falou que não é dele, mas foi encontrado. Também tem uma, duas, três. Essa aqui tá bem chutadinha, olha só. É Black Friday já, ó. Bem pequenininha, deixa eu ver aqui. Base. Também tem umas armas brancas. Calibre 20. E a outra aqui também. Uma lambideirinha. Um, dois, três, quatro aparelhos celulares. E esse prato aqui, meu filho? Esse aqui é pra matar, não é a fome não, é a vontade de usar química. Ó aqui, estilo Bruce Lee, vem no muchacho. Tava junto e misturado com toda essa rapaziada. Sem dúvida, a gente aí agradece a sociedade, mas a gente também vê que esses malandros estão atentos à chegada da polícia. Que ao chegar, eles começaram uma fuga pulando o muro, né? E foi feito acompanhamento e foi logrado êxito em prender esse elemento. E vale ressaltar que a denúncia ela tratava que um dos integrantes do assalto ontem feito na cidade estaria na casa e possivelmente a arma utilizada, que era a espingarda. Nós não localizamos a espingarda, porém localizamos duas munições carregadas de forma caseira. Vocês podem constatar que várias drogas e outros utensílios que utilizam na viração desse instrumento. Vai ser conduzido à Polícia Judiciária Civil para todas as providências. E gostaria de parabenizar a minha guarnição de serviço, o soldado Cavalcante, o soldado Bretas, o soldado Hermes, que não mediram esforços para ir buscar, localizar e fazer a detenção desse indivíduo. E o que, que ele fala com todo o envolvimento dele nessa residência e com essa droga? Falam agora que ele não tinha acabado de chegar, mas a gente já tem outras notícias a respeito da conduta dele, né? E vale aquele ditado que mamãe sempre nos ensina: diga com quem andas que eu direi quem tu és.